Olá, boa tarde. Eu sou a Joana e hoje venho falar-vos de uma ideia. Vou explicar-vos como é que esta ideia surgiu, em que é que consiste e quais são as vantagens para os seus utilizadores. Bom, esta ideia, o BISCAP, surgiu no âmbito de um trabalho de grupo de filosofia. Quando nós estávamos a pensar que ideia poderíamos formar, todos os elementos do grupo acharam que as pessoas têm capacidades que acabam por não explorar ao máximo. Às vezes não é por falta de vontade, é porque não estão dentro da nossa área de estudo e vamos deixando-as ficar para trás. Por outro lado, toda a gente gosta de receber uns trocos de vez em quando, nem que seja para amealhar. Todos os dias nos aparecem novos problemas, os quais nós temos de atar e buscar as soluções. Nós achamos que BISCAP poderá ser a solução. Bom, o BISCAP é uma aplicação para smartphones, que terá dois tipos de utilizadores, os prestadores de serviço e os utilizadores de serviço. Os prestadores iriam receber dinheiro e os usufruidores do serviço iriam ficar com o serviço resolvido. Estes teriam de fazer uma inscrição, digamos assim, porque também iria haver uma plataforma online com uma base de dados. Sendo assim, os utilizadores teriam de inserir alguns dados, como o endereço de correio eletrónico, o contacto telefónico, áreas de interesse e localização geográfica. Tudo isto para que pudessem receber notificações em tempo real dos anúncios que iam sendo postados, tanto na plataforma como na aplicação. Quando nós temos um utilizador, temos um perfil e podemos inserir links para os outros utilizadores observarem competências ou referências de trabalhos que nós já tenhamos efetuados. Ao mesmo tempo, poderíamos também postar anúncios e poderíamos fazer uma pequena descrição do anúncio que estamos a efetuar. Poderíamos postar uma imagem e uma proposta de preço. Deixo-vos aqui alguns exemplos. Por exemplo, requerer o serviço de uma troca de cordas de violino. Gostaria agora de vos contar a história de uma amiga minha, a Matilde. A Matilde tem 32 anos, é arquiteta, é casada e vive no Porto. Tem dois filhos pequenos. Um dia, quando a Matilde estava prestes a sair de casa ao lavar a louça do pequeno almoço, aconteceu-lhe um percalço. As canalizações da cozinha inundaram e ela ficou com a cozinha num estado lastimável, cheia de água. A verdade é que, entretanto, o marido saiu de casa e ela tinha de levar as crianças para a escola. Como nesse dia também tinha uma apresentação importante, não tinha tempo de telefonar a um canalizador ou pesquisar o contacto telefónico nenhum, porque, como sabem, o Porto é uma grande cidade e ela não conhecia ninguém. Teve de ir para o emprego e deixar a casa naquele estado miserável. À noite, quando chegou, o marido vinha de futebol e as crianças da piscina e precisavam tomar banho. No entanto, como ela não conhecia nenhum canalizador, não tinha conseguido resolver o problema. E a verdade é que a cozinha continuava num estado lastimável. Ela esteve até às tantas da noite para conseguir contactar um canalizador que aceitasse fazer o serviço no dia seguinte. Agora pergunto-vos, será que a vida da Matilde, aquele dia da Matilde, não teria mudado se ela tivesse utilizado a aplicação BISCAP? Claro que tinha, e em muito. A Matilde poderia, muito bem, quando chegasse ao emprego, feito um anúncio na aplicação, poderia requerer o serviço de um canalizador. E tenho a certeza que já por volta da hora do almoço teriam havido alguns canalizadores a contactarem a Matilde, porque as notificações são postadas em tempo real. A Matilde poderia ter combinado com o canalizador ao final do dia a resolução do serviço e à noite a cozinha já não estaria naquele estado lastimável. Bom, a maioria de vocês não me conhece, por isso não sabe. Mas a verdade é que eu ando quase sempre de sapatilhas. Isto porque eu acho que as sapatilhas são o melhor calçado que alguma vez foi inventado. São práticas, são confortáveis, são elegantes, são desportivas e deixam-nos num estado de bem-estar o dia inteiro. Assim como a aplicação BISCAP poderá trazer inúmeras vantagens para os seus utilizadores. Posso, por exemplo, referir a facilidade de contacto entre o prestador e o usufruidor de serviço, assim como a comodidade com que o serviço seria realizado e a rapidez. Já para não falar da variedade de problemas que seria resolvido. Por exemplo, o arranjo de um fecho de umas calças, por exemplo, a pintura de uma parede de nossa casa ou mesmo até um serviço de canalização. Todos os dias aparecem-nos problemas que tornam a nossa vida complicada e mais estressada e que nos deixam estressados e frustrados e que não nos deixam viver a vida ao máximo. O que a aplicação BISCAP vem fazer é atar esses problemas e buscar as soluções. Muito obrigada.